Olá, sou Daniel Fernandes aqui do canal Universo das Lutas. Nós vamos aí com mais informação dos mundos da luta, do mundo do MMA, ok? Nós vamos falar aí propriamente de Khabib Nurmagomedov, que tá curtindo a vida aí da melhor forma possível. Mas antes, se você não é inscrito aqui no nosso canal, já se inscreva no nosso canal, não deixe de acionar as notificações e dê o seu like aí para nos ajudar, beleza? Queridos, vamos falar de Khabib Nurmagomedov aí, que está vivendo a vida aí da melhor forma possível, enquanto Dana White fica correndo atrás dele aí, tentando fazer com que ele volte a lutar, com que ele volte a fazer a 30ª luta, não tira ele de lá do primeiro do ranking, não tira ele do primeiro dos pesos, peso por peso. Ou seja, Khabib está se divertindo, então eu vou mostrar um vídeo para você aí, mostrando o Khabib de uma forma que você nunca viu, ok? Fique com o vídeo. We'll be right back.